Beleza, turma. Professor Gustavo me trazendo mais uma aplicação do multiplexador agora com a leitura do sensor LM35. Então, o sensor se encontra aqui, é feito todo o cálculo para transformar o valor da tensão lida aqui no multímetro em um valor de temperatura. O valor de temperatura que se encontra em uma variável com duas posições são separados e um valor, uma posição vem para o display da esquerda e o valor da outra posição para o display da direita. Temos aqui diferenças de leitura devido ao momento em que ocorre a leitura dessa tensão e o cálculo da conversão dentro do Arduino. Acompanhe que aqui a gente já tem o Arduino Nano, decodificador CMOS 4511 e os dois displays acompanhando aqui mais ou menos a leitura de temperatura.